Segundo os laboratórios Star, foi aqui que a nave sumiu. É, parece a minha visão, mas só que tem alguma coisa errada. E não tem nave aqui. Meio óbvio, né? Será que foi só um sonho? Jimmy? Você! Como é que... Me explica o que está acontecendo! Agora! Clark! Clark! Cadê você? Tem certeza que ele veio pra cá? Agora eu tenho. Olha! Fez aquilo? Clark! Clark! Ai, coitado. Já tava todo estressado com o Dia dos Namorados. Agora isso acontece. Peraí! Hoje é Dia dos Namorados. Você esqueceu? Perguntinha básica. Não tinha um corredor aqui agora e é mesmo? Corre! Por que você me trouxe pra cá? Que lugar é esse? Por que você tentou invadir a Terra? Por que você me salvou depois que eu te impedi de invadir a Terra?